A foi um confronto entre Sucu Lourba no Carabao, comandante-geral Pentele, comissário-geral, entre da Costa Hateten. polícia identificou um suspeito Sira, no reino, ato finaliza a investigação, moloxo submete para o Ministério Público. E é a equipa de investigação, novema, que orienta a investigação criminal nacional, na um Serviço de Ruma Iha município de Bobonaro, novema, que apoia o moço se parte investigação do município agora Sira. prepara hela ini proses ini ne peraturan ne depois sudah presenta bahaya menteri republik kono bani ini progres servis ini nian i to agora kita identifika ona suspeitu lobo kida ne vema ka ita si halo komunikasaun ho parte menteri republik ini nian peraturan ne oinsa bele saun ini nia proses ini Ia lobo quida, nebeba que ita uh, identifica unha, se parte a investigação nenha, uh, sei, alamos, coordenação, comunicação ao Ministro do Público, para atornei, bele, reta uh, mandado de rumo, atornei, tabele, uh, executa. Confronto nebe contese foi na laisnei, resulta, emanang hitukanek, no uma sanulo reta ansono, Vítima na enrua horas nedadão bai Sahela e a Hospital Nacional Guido Aladares. Tamba heta tiro, mai be autoridade de seguranza se dao que declara suspeito nebe tiru vítima sira. Antes ne, o primeiro ministro mos toona e a fatin acontecimento o de hasorumalu o comunidade sira nebe sai vítima o de apoiu apoio humanitario. Equipa Cobertura, Ziemen.